dia! Estamos em uma propriedade dentro de condomínio fechado, aqui na estância turística da cidade de São Roque. Eu, Patrícia Silva, do canal Chácaras em São Roque, Imobiliário Bieco, vou apresentar cada detalhe dessa fantástica chácara para você. São Roque do Marco Zero da Praça da Sé está a apenas 60 quilômetros. Pode vir pela Raposo Tavares ou Castelo Branco. Aqui nós temos a entrada da propriedade, portão lindo aqui de ferro. Tem a alameda, as palmeiras, caminho aqui para o carro de bloquete, tem as divisórias com grama. É uma propriedade excelente. Aqui nós estamos indo pela lateral. Ela é toda cercada, com tela, alambrado. Toda fechadinha com cerca viva. A casa é plana, o terreno é plano. Ao playground do parquinho, tem o espaço da fogueira, um terreno de 2.967 metros quadrados, de área construída 513 metros quadrados. Aqui está carregadíssimo. Olha a vista que dá pertinho do espaço da fogueira. A casa tem muito vidro, é uma claridade de ventilação excelente que tem aqui na propriedade. Condomínio fechado, segurança 24 horas, Honda. Tem toda uma infraestrutura de lazer completa, tem lados para pesca. Olha a vista contrária aqui, olha, da entrada da propriedade. Toda a frente aqui, olha, tem as plantas do agapam. Aqui tem uma fonte. Piscina a gente vai ver daqui a pouquinho, mas é excelente, toda azulejada. Aqui nós temos a varanda da sala. Casa tijolinho à vista, tem aqui as calhas, é um capricho que o proprietário tem com a propriedade. E nós estamos entrando na sala, uma sala bem espaçosa, bem aconchegante. Esse
forro de madeira limpo. O piso é madeira, é de taco, aqueles tacos largos. Se você procura uma propriedade dentro de condomínio fechado, perto de São Paulo, com toda uma infraestrutura de lazer, essa opção é para você. Aqui tem a parte da lareira. Tem a lareira. Tem a outra entrada, olha, entrada social. É um dos condomínios mais bem estruturados que temos. A portaria dele também dá para entrar você vindo pela Bom Giro Natal. Uma sala de jantar. Aqui nós temos um lavabo, revestimento de teto ao chão. Aqui nós temos um quarto. São 6 dormitórios, sendo 5 suítes. Todas aqui, ó, com porta-balcão, frente para a piscina. E nós temos a copa, a cozinha. Daqui a pouco a gente vai olhar com detalhe. Aqui é o corredor que dá acesso às suítes. A primeira suíte, com claridade e ventilação excepcional. Olha aí, revestimento de teto ao chão, box em blindex. Uma opção ideal para moradia ou lazer. Tem internet de fibra ótica. E nós estamos indo para a segunda suíte. Banheiro também tudo acabadinho, revestimento do teto ao chão. Box em blindex. O armário embutido. Porta-balcão aqui para a lateral da propriedade. Tem um pé de frutas. Tem a outra suíte, também com a posição da porta-balcão para lateral. Banheiro tudo acabado, box em blindex, revestimento aí de teto ao chão. Se quer ver mais opções, entre no nosso site www.chacrasemsãoroque.com.br. Lá com certeza tem a opção que você procura. Agora nós estamos para a quarta suíte. Também são quartos espaçosos, armários embutidos, banheiro também todo acabado, revestimento aí de proteção, box em blindex. Porta-balcão de frente para a piscina. Se acordar e abrir essa porta-balcão dessa vista maravilhosa, é sensacional. É recompensador, com certeza,
seu dia vai ser excelente. Aí construído, também quarto espaçoso, também com porta-balcão de frente para cima, armário embutido, banheiro também acabado, revestimento aí do teto ao chão, box em blindagem. Então é uma propriedade que tem 6 dormitórios, 5 suítes e mais uma outra suíte para empregado, que a gente vai conhecer daqui a pouco. Se não é inscrito em nosso canal, se inscreva, curta este vídeo, compartilhe para que outras pessoas possam conhecer o nosso canal Chácaras em São Roque e a Imobiliária Ibieco. E não esqueça de acionar o sininho para receber notificações dos próximos vídeos. Aqui nós chegamos na cozinha, olha, armários incluídos, a pia aqui com 2 cubas, balcão limpo de pedra, aqui tem uma despensa, lindo piso, olha. Imitação de ladrilho. Aqui nós temos a área de serviço. Hoje a gente chegou no dia de faxina, mas não tem problema. Não podemos perder a oportunidade de apresentar essa excelente opção para você. E aqui tem a suíte para empregado. Banheiro tudo acabadinho, revestimento de teto, box em blindé. É uma propriedade muito bem construída, muito bem posicionada, tanto em termos de construção como em termos de localização dentro do condomínio. Aqui com certeza você vai vivenciar com a sua família, seus amigos, os melhores momentos que São Roque tem para oferecer para você. Agora nós vamos sair, ó. Tem a sala de TV, a sala de... Vamos continuar conhecendo a propriedade. Estamos nas redes sociais, no Facebook, no Instagram, como Imobiliária Ibieco. Espero você lá também. Aqui nós estamos descendo pela escada. Vamos para a parte da piscina. A piscina pega sol o dia inteiro. Ela é azulejada, tem adulto infantil, tem hidro. Olha que fantástico. Tem um deck espaçoso. A vista lateral aqui, olha, linda, linda, com essas palmeiras lindas. Olha, toda cercadinha aqui pro lado esquerdo, tem as espreguiçadeiras. Eu ficaria fácil aqui, tomando um sol, colocando a vitamina D em dia. Olha a hidro aí, ó, tá funcionando. Tá te convidando a conhecer essa opção. Nos ligue, nos mande mensagem. Nosso telefone, o DDD é 11 99 631 8487. Tem um WhatsApp nesse número. Aqui a gente tem a parte fechada, um quiosque, olha. Que parte bem gostosa.
Com certeza essa propriedade não é para qualquer pessoa, mas sim para aquela pessoa que gosta, que procura segurança, que quer um condomínio de alto padrão, que quer uma construção boa, porque quer vivenciar com a família momentos inesquecíveis. Então, para você criar memória, esta opção vai ser ideal para você, com certeza. Essa parte da área churrasqueira aqui, olha, bem fechadinha. A churrasqueira é grande, a pia de apoio, balcão. Aqui você tem esse espaço para guardar os objetos aqui da parte social da churrasqueira. A piscina. Aqui na lateral a gente tem um lavabo que atende a parte da piscina. Tem uma ducha ali do ladinho da piscina também. Olha o lavabo. Revestido meia parede. Está maravilhoso. Essas palmeiras lindas, lindas, lindas. É uma propriedade excelente. Eu já falei que ela é ótima, maravilhosa, porque é. Eu tendo essa grande oportunidade de estar mostrando essa opção para você, e eu vou fazer um pedido. Vou agradecer primeiramente a todos os nossos inscritos que nos acompanham, prestigiam aí a cada vídeo postado, mas quero pedir para você que ainda não é inscrito, se inscreva, curta, compartilhe esse vídeo, assim nos ajudando a subir dentro aqui do YouTube, nosso canal, e assim nos motivando, nos entusiasmando a continuar a fazer as melhores opções de investimento aqui da região de Piúna e São Roque. Aqui tem a parte da horta. Tem pés de frutas, tem manga, abacate, jabuticaba. Pelo menos é o que eu estou conseguindo identificar aqui. E o meu convite, muito especial, com certeza eu vou fazer. Vem para São Roque, você não vai se arrepender. Te espero no próximo vídeo. Muito obrigada.